chorando e também sofrendo. Mas olha nós não, eu estou aqui, ó. Eita, coisa boa. Vamos que vamos. Lagoa do Sonho aí, ó. Quem não conhece, Campo Formoso, Bahia, Lagoa do Sonho. E assim a gente vai, né? Vamos que vamos. Pra onde ir? Onde tu gosta? Não ouviu o que eu falei? Então, eu amo você, eu amo, só você que não vê. Eu amo você, eu amo, bora!